Estimulação precoce é um atendimento especializado direcionado às crianças de 0 a 3 anos com risco no desenvolvimento global. Esse atendimento é de fundamental importância, pois possibilita dar suporte à criança no seu processo inicial de intercâmbio com o meio, considerando os aspectos motores, cognitivos, psíquicos e sociais do seu desenvolvimento. Esta modalidade de atendimento se baseia sobretudo no trabalho interdisciplinar. Aqui são bebês e tem uma professora, e aqui vale lembrar que no começo do ano a gente não tinha essa turma, a quantia de alunos, e a gente não recebeu, assim, não conseguiu convênio com a federação do professor. E o PAI está pagando agora, porque a gente tem esses alunos e precisa alguém para atender com eles, é a PAI que custeia o pagamento do professor que trabalha com esses alunos. Também tem alunos de Santa Terezinha aqui. O atendimento especializado é realizado uma vez por semana com profissionais na área de psicologia, fonoaudiologia e fisioterapia. Aqui a psicóloga, a gente tem, ela é cedida pela prefeitura, a fono e o fisioterapeuta são pagos pela APAI. Semana Nacional do Excepcional, 21 a 28 de agosto. Tome uma atitude, quebre as barreiras e construa você também acessibilidade para que a pessoa com deficiência intelectual. Cada ano tem um lema, né? A Semana do Excepcional, esse é desse ano, e a gente vai estar trabalhando bastante, né, a conscientização desse tema da Semana do Excepcional. Programação da Semana do Excepcional da nossa PAI. Segunda-feira, aberto visita e sessão solene aqui na Câmara. Terça-feira, entrega de folders e homenagem ao comércio que já aderiram à acessibilidade. Então, amanhã os alunos estarão passando em todo o comércio e na rua, distribuindo folders, que vocês já receberam um ali, né? E também a gente vai estar, assim, prestando uma pequena homenagem a todo o comércio que já providenciou a calçada com acessibilidade para pessoas com portadoras de deficiência. A gente vai estar fazendo uma pequena homenagem, oferecendo alguma coisa para esse comércio, né, amanhã. Quarta-feira, pintura nas calçadas e um bazar do artesanato confeccionado pelos alunos. Na parte da manhã, a gente vai estar aqui na frente da casa do Vaninho Fernandes, perto da Delon Informática. E à tarde a gente está em frente ao comercial Baldo, onde os alunos vão estar pintando a calçada e a gente vai estar vendendo e mostrando alguma coisa que os alunos fazem lá na PAC. Então estão convidados também, quem quiser visitar e passar na rua, a gente agradece a presença. Quinta-feira é um dia recreativo no módulo esportivo, a gente vai com os alunos lá. E sexta-feira, a sessão de cinema na PAC, a gente vai passar um filme lá na PAI para eles, uma semana diferente, os alunos. Aqui eu já tinha colocado, né, é o que a gente fez na parte interna da PAI, os banheiros adequados. Antes a gente tinha uns banheiros muito pequenos, a gente fez banheiros bem maiores, com a porta mais larga e botou barras e foi adequado o banheiro para eles. E assim as salas também, já foi feito pintura, trocado o piso da PAI, está bem bonita a nossa PAI e a gente convida vocês para fazer a visita lá, né? E agora falta arrumar a parte externa, está bastante feia, quando chega a gente lá, quando eles entram, eles dizem, como a PAI de vocês é bonita aqui dentro, lá fora eles não dizem, né? Então, hoje a gente começou a construção, hoje foi bastante movimentado lá. Eles começaram a fazer o esquadro para começar a construção. A gente vai construir uma varanda na frente da PAI. Na porta da entrada vai ser feito com rampa e uma área coberta para o embarque e desembarque dos alunos. E do lado vai ser construída uma garagem. E essa garagem vai ser feita um pedaço bem maior, assim, de 7 por 12, para quando a gente quer fazer alguma atividade de criação, lazer, jogos, alguma coisa com eles, dia de chuva,
tem um espaço coberto. E quando tem apresentações e coisa na PAI, para a gente ter um lugar maior, porque lá na PAI já está começando a ficar pequeno o espaço, né? Então, para ter um espaço maior. Isso aqui eu quero lembrar que é feito com recursos que a gente foi guardando, da festa, do pedágio, do 1% do Fundo Social que vem, mas esse 1% do Fundo Social a gente gasta na manutenção, porque o transporte, a alimentação, o material e tudo que precisa, o custo é elevado na PAI, a gente paga funcionários também, a gente tem cedidos da prefeitura, motorista, uma servente, a gente recebe um convênio, vocês aqui aprovaram até o valor, né, da prefeitura, mas tudo assim vai aquilo e mais um pouco todo mês, né? E a gente está tentando fazer, eu estou fazendo vários projetos para ser encaminhado a deputados, custou um pouquinho porque a gente tinha só a escritura, a gente tem que averbar a planta já existente da PAI para depois poder pedir para fazer a ampliação. Então custa um pouco porque quando as documentações estão atrasadas e que não estava feito, sempre demora um pouquinho mais a busca de declarações e coisa, né? Mas a gente está começando e temos bastante esperança da gente conseguir alguma coisa com alguns deputados, alguma coisa, né, para ajudar, porque só com o que a gente tem consciência de que não temos o suficiente para terminar. Mas o importante é a gente iniciar, e se a gente começa a fazer, a gente vai dando um jeito e vai conseguindo, senão a gente fica sempre esperando até todo o recurso, e daí é muito mais difícil para a gente começar a construir, né? E aqui eu quero lembrar também assim, que a gente vive da, assim, de contribuição da sociedade. E quando tem o bingo, assim, vocês contribuem, ajudam, dão prendas. Mas a gente está fazendo a campanha de sócio, né, é no cartão da Celesc. Então a gente já tem um número de sócios, mas a grande maioria aqui, a gente vê que tem alguns que são sócios, mas a grande maioria que estou vendo hoje não são sócios ainda na PAI. Ano que vem vai ter eleição. E para ter direito a participar da chapa, ter direito a ser votado e votar, tem que ter, no mínimo, um ano de contribuição. Então, a gente já, os que participam da diretoria, já pegaram alguns cartões daqueles da Celesc para fazer, mas a gente tem lá na PAI, e quem tem interesse de se associar, a gente, com prazer, faz a fichinha de vocês, e tendo vocês como sócios, que é para nós muito bom contar com o apoio de vocês e com a colaboração também. Às vezes a gente olha os alunos e pensa, meu Deus, o que, que eles querem? Eles querem que dê emprego, querem coisa, mas meu, será que eles vão dar conta de fazer? Né? E a gente tem aqui um exemplo, que eles são sim capazes, eles brincam. Sim, eles se divertem. Sim, eles estudam. Sim, eles praticam esporte. E aqui, quero lembrar vocês que nós temos dois alunos nossos que vão representar o estado de Santa Catarina em novembro, de 13 a 18, em Campo Grande, Mato Grosso, que é o Adair Mês e a Sueli de Paula, eles vão como representante do estado. Para nós, bastante orgulho, porque de tantas rapazes que tem em Santa Catarina, nós dois atletas de Rio do Campo, e que vão a nível nacional. Esperamos que eles tenham um bom resultado lá. Sim, eles trabalham. Sim. Não tem nada de excepcional nisso. Eu agradeço a todos. Muito obrigado. Obrigado, vereadores. Obrigado a todos presentes. Obrigado pela atenção de vocês.